Olá, eu sou o Cláudio Serva, fundador do canal Prazer Ele. Estou aqui a convite do Papo de Homem para ter uma conversa franca e acolhedora com o Dr. Cláudio Murta, urologista do Grupo Américas Serviços Médicos. Tudo bem, Dr. Cláudio? Tudo bem, prazer estar aqui falando com vocês. Então estamos aí com essas questões com o homem, com essa masculinidade aí frágil. Como isso afeta a vida do homem, como afeta a saúde dele quando ele lida de uma forma ruim com a sexualidade, ou como ele pode lidar de uma forma melhor com essa sexualidade para que tenha uma saúde também mais bem resolvida. Eu costumo falar para os pacientes que o sexo faz parte da sua saúde como um todo, e ela é um medidor, né? É um termômetro da saúde. Quando a saúde vai mal, o sexo não pode ir bem, ele também vai mal, né? O sexo é um conjunto de órgãos funcionando para que o homem, junto com o seu parceiro ou parceira, tenha uma relação sexual. É importante saber que a relação sexual não é só penetração, né? Olha, que alívio. Homens, escutem isso, olha. A relação sexual é... Cada casal vai ter a sua relação do seu jeito. Em determinados momentos vai ter penetração, não vai ter penetração, vai durar mais, vai durar menos. É interessante, existe um estudo que foi feito com homens e mulheres e foi perguntado quanto tempo demorou a sua relação sexual. E os homens, 40 minutos, uma hora. E para as mulheres foi perguntado a mesma coisa. E a média de tempo deu entre 10 e 15 minutos. Olha. Então, as mulheres têm uma percepção muito mais próxima da realidade e os homens ficam com essa questão, não, tem que demorar 40 minutos e se eu ejaculo em 5, 10, eu estou muito fora do padrão, quando não é verdade. É porque o homem não pode mostrar vulnerabilidade, né? A masculinidade não permite que o homem seja vulnerável, então ele não consegue abrir, mas aí numa necessidade médica... Não é que não pode, né? Eles não querem. Né? É. Poder pode e talvez deva. E tem muito da performance e muito da performance desse aprendizado que vem da pornografia, né? Onde naquela cena ali, que é uma ficção, o homem fica uma, duas horas, três horas transando no lustre, no abajur, né? Na piscina, no carro, de cabeça para baixo. Isso é humanamente impossível, né, Dr. Cláudio? É, isso, na verdade, de novo, né? Não é a realidade. A gente tem estudos que mostram qual que é a realidade mesmo, né? A média de relações sexuais por semana, quanto tempo dura, isso tudo existe, dados para isso. Porque senão você conversa só na rua, vê o filme e acha que você está abaixo da média quando não é verdade. E aí sim você vai gerar uma ansiedade de performance que vai te levar a uma disfunção erétil, que no jovem é a causa mais comum de disfunção erétil, que é a cabeça, né? Uma das técnicas, por exemplo, para tratamento de ejaculação precoce, por exemplo, já que o homem ejacula mais rápido, é você orientá-lo a deixar o parceiro mais próximo do orgasmo. Então você vai aumentar o tempo de preliminar, por exemplo. Porque a hora que ele penetrar, vai ser mais rápido o orgasmo, tanto dele quanto da parceira, por exemplo. É importante saber, de ter todos esses recursos, de ter todo esse conhecimento do sexo e do seu corpo e do corpo da sua parceira, do seu parceiro, para que você tenha uma boa relação, mesmo tendo um problema com uma ejaculação precoce. E quando a gente fala de preliminar, né, o homem fala, mas o que é preliminar? Ele acha que é dar um beijinho, né? Preliminar é pele, é corpo, é sensações, né? É você estar mais em paz contigo mesmo, dependendo menos do teu genital, né? Desgenitalizar essa relação com o outro, né? Sair pro corpo, pro toque, pro cheiro, né? E pro carinho, você vai ganhar muito mais. Doutor Cláudio, a gente está falando muito sobre a questão dessa tensão, dessa ansiedade que os homens têm e que reflete muito na disfunção erétil, né? Mas também tem casos de estresse ou de falta de sono, homens que têm uma carga de trabalho muito grande e aí o cara está cansado e aí isso reflete na potência, na disposição dele, não é? Isso daí afeta a vida sexual, afeta a vida do casal. Acho que a gente tem que buscar alternativas de uma vida saudável, para tempo de descanso, horas de sono adequada, lazer com a família, porque isso é importante também para a saúde como um todo, né? Isso daí vai melhorar a saúde de forma geral e, obviamente, vai refletir no sexo. Então, uma alimentação ruim, com obesidade, a hipertensão que vem junto com isso daí, o diabetes, o cigarro é uma tragédia para a parte sexual, isso tudo vai afetar a saúde e vai refletir na parte sexual. É importante ter a saúde
bem equilibrado em dia, cuidar dela para que no futuro a gente chegue mais longe com uma vida, além da vida como um todo, mas a vida sexual aqui, que é o top, mais saudável e ativa, né? O homem precisa se vulnerabilizar um pouco nesse sentido de procurar ajuda, né? Quando está sentindo que tem alguma coisa errada, essa coisa de ser machão, de ser durão, pode estar te tirando aí de uma possibilidade de viver de uma forma mais saudável, né, melhor contigo, melhorar até a tua vida sexual. Esses homens que estão muito ansiosos também, com questões de pressão, de ansiedade, às vezes estão tomando algum tipo de medicamento para curar isso, para ficarem melhores com essa questão. Esses medicamentos também podem afetar a potência eretiva desses homens? Pode. Os medicamentos para depressão, eles costumam piorar um pouco a parte sexual, a parte de ereção. E aí é uma questão de conversa entre o médico urologista com o médico psiquiatra que está tratando esse distúrbio para tentar achar uma solução para esses pacientes. Naqueles pacientes com um quadro mais leve, né, de depressão, ansiedade, enfim, seja lá qual for a sua doença, que é possível trocar ou reduzir a dose, legal, vamos tentar melhorar isso daí. É importante lembrar também que esses medicamentos, eles alteram também a libido, eles também reduzem a libido. E qual seria então uma receita ou uma dica aí para os homens terem ou acharem, poderem achar, encontrar uma vida mais saudável sexualmente e com a sua própria saúde? Não existe um hábito ou uma só questão da nossa vida que vai proporcionar uma vida saudável do ponto de vista sexual. Existem questões, vários hábitos que a gente precisa desenvolver ao longo da nossa existência para que a nossa qualidade sexual, né, seja mantida e seja bem sucedida. De forma que, se você tiver uma vida saudável e, no caso de dúvida, procurar uma orientação adequada, acho que você consegue uma vida sexualmente sadia e adequada por muito, muito tempo. Obrigado, Dr. Cláudio Murta, por ter vindo até aqui, trazer tantas informações importantes. Eu também sou um estudioso da sexualidade, trago as coisas, essas questões para o prazer ele, mas é sempre bom ter uma abordagem médica que valida muitos pensamentos aqui que são muito importantes para os homens, né? Agradecer ao Grupo Américas também, de serviços médicos, de proporcionar esse papo aqui tão legal e acolhedor. Obrigado. Agradeço a oportunidade, foi um prazer.